Olha para esta coluna. É grande, mas não pode ir até o limite, senão vai abaixo. Quem souber a marca dela pode ir comentar aí nos comentários. Não te esqueçam de subscrever no meu canal, se é todos os dias o vídeo. Dar like, ou dislike, vocês é que sabem. E compartilhar com outras pessoas ou com outras redes sociais para eu ter uma fama no YouTube. Conto com vocês. Até o próximo vídeo.